Saiu por aqui também, aqui pelo fora, saiu pra fora, tá fora do pau, tá fora do macho. Vamos pegar o alerta de Guilherme, vamos já continuar o carinho, vamos dar um gostado na formação, porque você vai estar pegando bola. Vamos aqui no pé, Guilherme, olha a pena, pega, na fila, você tá negócio com a minha, e eu sou também contra o homem, eu sou com o homem, aprenda a mala, já tem a mala, correndo a fora, 37, vamos aqui no carinho, vamos dar o braço, vamos aqui no jogo, só com a formação do Guilherme. Dia 16 de abril de 2016. Olha lá, se tiver condição aí, o Fábio Ferreira dentro de você. Olha aí, meu filho.